sair aqui. Olha lá, rapaz, pegou. Pegou, Marcão. Pegou, cara. E aí ele vai. Marcão, o cabeçado, quer ver? Ah, eu não sei, eu acho, eu tô à disposição dele. Vamos ver o que ele fala, né? Ai, pegou. Rapaz. Ah, mas quem vai pegar? Ai. Cheira. Fica amarrado isso aí. Machucou a perna da senhora? Machucou aqui. Onde que ele acertou a senhora? Ele me derrubou. Ele me derrubou. A senhora tinha visto ele já alguma vez aqui? Não, primeira vez que eu vejo. Machucou a senhora? Machucou a senhora? Machucou aqui. Minha perna aqui, ó. Não, eu tenho que visitar a beleza aí. Quem não tem vergonha na cara. Eu tenho que ver quem não tem vergonha na cara. Agora enfrentar um bode na frente da penitenciária não é fácil, né, senhora? Cadê o homem? Prendeu? Não conseguiu. Ah, malandro. Vamos cansar o bode. Cansa o bode. Deixa isso aí, gente. Nesse momento ele está mais ou menos quieto. Vamos ver se ele vai continuar quieto.